JB, bem-vindo a essa noite do reencontro, uma noite na Índia. Está uma festa bem bonita e a presença de vocês sempre vai engrandecer a festa. Tivemos essa ideia da Índia, que é uma coisa que fascina todo mundo, né? Só você fala na Índia, as pessoas já se interessam em vir na festa. Nós contratamos duas bailarinas para fazer uma dança indiana. Elas vão fazer duas apresentações. E a decoração também a gente fez bem indiano mesmo, né? O Duda que ajudou a gente. Próxima festa é a Páscoa e depois vamos fazer o Dia das Mães, aquele almoço tradicional que a gente faz todo ano. Depois já tem o aniversário do clube, em junho. É, tivemos um carnatênis na piscina que foi, acho que, um evento também muito legal. A quantidade de pessoas na piscina estava lotada. A parte de esporte tivemos o Credit Card, com mais de 300 atletas de todo o Brasil participando. Foi muito bacana mesmo. O clube ficou uma semana com a criançada aqui no clube. Uma festa que deixa esse torneio, um torneio mais tradicional de infanto juvenil do Brasil. E foi a primeira etapa, foi escolhido o Santos e foi muito bom. Gostaria também muito de agradecer a Engie Plus, que está sendo nossa parceira, né, nessa festa, e que sempre com os parceiros as coisas ficam mais fáceis. JB, a Índia sempre teve, eu sempre tive uma certa atração pela Índia, pela história da Índia. Primeiro porque eu sou fã de Gandhi. Gandhi foi um líder maravilhoso que usou sempre a não violência para conseguir as coisas, para fazer a paz e conseguiu a independência da Índia sem machucar ninguém. Isso é fantástico. Mas a Índia tem outros lados que fascinam demais, principalmente o lado místico, a espiritualidade. Bom, eu sempre quis conhecer a Índia e meu pai sempre falava, ah, é um país tão pobre, né? Você vai ficar triste. Mas eu acho bonito, colorido, as vestimentas. Olha, os eventos que a gente tem assim programados, mês de abril tem a Noite do Sushi, junho, aniversário do clube, e isso é uma coisa que a gente está com uma programação legal. Queremos ver se a gente consegue atrair tanto os sócios como os não sócios, os amigos do clube. Olha, JB, o clube, o tênis, nessa parte social, dá uma guinada também para a parte cultural. Teve uma palestra muito interessante do músico Gilberto Mendes, aqui falou sobre o Foxtrot. E hoje a gente está tendo a festa da Índia, que culturalmente é muito diferente do Brasil, mas tem essa aproximação toda, é um emergente, é um dos quatro países do BRIC, né? Brasil, Rússia, Índia e China. E está na moda, com a novela, com o turismo, com tudo. Tudo que vem da Índia e que acrescenta para o Brasil nesse momento. Então, o que eu gosto da Índia é essa diferença, esse lado exótico da cultura, né, das roupas, a yoga, as tradições. Eu acho tudo muito lindo, né, muito diferente. Boa noite, JB. Todo ano nesse baile do reencontro nós fazemos um tema. O ano passado foi a Grécia. Esse ano nós homenageamos a Índia. A ideia foi justamente trazer para a gente, para a cidade de Santos, essa moda, esses adornos, essa coloridade que tem a Índia, né? Que a gente vê o que a novela está passando para a gente, justamente. Essa festa do reencontro que acontece no tênis, todo começo de ano, é justamente para comemorar a volta das férias, das pessoas que foram viajar e que agora estão retornando. Como diz que o Brasil só começa depois do carnaval, então o Tênis Clube de Santos tem essa festa justamente para comemorar essa volta, o cotidiano voltar ao normal, né? E a ideia da Índia foi justamente
pegando carona justamente na novela e de todo esse clima de Índia que está tendo o Taj Mahal, o Buda. Pois também é um contraste com a nossa civilização, com a nossa cultura, né? Essas danças assim mais sensuais, assim, elas são sensuais pelo movimento do corpo e não precisa se desnudar por isso. Então a face sempre é muito assim, iluminada, com aqueles adornos, né? E aquilo é que me fascina, porque se a gente vê que a feminilidade não está só no corpo, né? Está nas expressões, no que elas se pintam, como elas ficam lindas, assim, né? Como elas são valorizadas até por conta disso. Elas não são valorizadas como seres humanos, mas como mulheres, elas são, assim, elas têm um glamour todo, né? Aquelas joias, aquelas coisas. Os homens chegando com joias, presenteando com joias, coisas que a gente não vê mais hoje em dia.